Oi, Estela! Oi, amor! Você tá construindo a nossa base aí? Sei, eu tô construindo aqui agora. Beleza. É aqui, seguinte, eu quero ir dar uma corrida por aí pela cidade pra dar uma aquecida aqui, porque faz muito tempo que eu não corro, eu tô meio estribuchado. Beleza, depois você volta aqui. Se você estiver correndo muito rápido, fazendo tudo muito rápido, você consegue construir aqui tudo rapidão. É, eu vou tentar aperfeiçoar minha velocidade, porque. Ah, vem aqui em cima, Estelar. Você voa, vem! Beleza. Pronto! Fala comigo de cara pra cara. Bom dia, meu chuchu. Bom dia. E aí, dormiu bem? Dormi muito bem. Então, Estou ansiosa. você já coletou todos os blocos e agora tá começando a aperfeiçoar a base, então. Sim, a ficar mais reto um pouquinho, que tem um monte de coisa ali fora do lugar, tá vendo ali? Tô. Olha lá. É, tá tudo Pura meio cagado, terra. porque a gente fez isso aí com TNT, né? É, tem que melhorar um pouquinho. É. Mas enfim. Eu tava a fim de dar uma corrida pra me aperfeiçoar minha velocidade, porque faz um tempo que eu não entro em contato com a força de aceleração. Tudo bem, amor. Eu vou ficar aqui mesmo cuidando da nossa casa, fazendo as coisas, qualquer coisa, eu vou fazer uma delícia de um. Ah, o que você gosta de comer, hein? É, panquecas! Beleza, eu faço panquecas para você. Com anéis mágicos. Tá bom. Eba! Ah, ok. Ah, então eu vou lá, sei lá, vou dar uma corridinha e depois que a gente estourou a casa da Amy Rose, tudo tem ficado um pouco diferente pra mim. Tá bom. Vai lá. Vou cuidar aqui das coisas. Beijão, hein? Beijo, tchau! Boa obra aí! Tchau. Obrigada. E lá ela, como ela vai, ó. Parabéns, amor! Mulheres independentes jamais serão vencidas! É Faz verdade. aí a obra pra mim então, amor! Eu vou indo pra lá e dar uma corrida! Velocidade! Ah, beleza! Cheguei aqui! Ah! Meu Deus! Eu corri igual maluco, mané! Foi irado! Show de bola! Ah, beleza! Ah, cheguei aqui no parque e aqui é o lugar onde eu gosto de dar uma treinada e botar meu tênis e sair correndo por aqui para aquecer. Então vamos lá, em 3, 2, 1 e. Que linda essa vista daqui! Muito bom! Eu tô correndo como nunca! Irado! Eu tô muito rápido! O que aconteceu? Olá, Sonic! Quem é você? Por que que tá com essa voz de demônio? Eu sou o Sonic! Não, Sonic sou eu! Você acabou criando um resquício do tempo. Ai, meu Deus! Não acredito! Eu corri tão rápido assim! Correu. E agora eu estou aqui. Eu sou você, só que outra versão de você, de outra fase no tempo. Ai, caramba! Galinha! Olha só, cara. Você não sou eu, tá entendendo? Você não pertence a esse mundo! Eu pertenço a esse mundo tanto quanto você. Eu sou você e nossos direitos são iguais. Claro que não, cara! Eu fui nascido em 7 de fevereiro de 2002. Ai, caramba, então você foi nascido mesmo dia que eu! Sim, eu tenho a sua história, porém, eu acabei sendo gerado. Agora. Ai, caramba, caramba! Eu não sabia que você. Que eu poderia ter velocidade agora. Eu já tava quase me aposentando. Como é que eu tenho velocidade pra fazer um resquício do tempo, cara? Olha, eu não sei, mas você teve e você me criou. Agora, ou você me ajuda a voltar ao meu mundo, ou eu vou ter que viver aqui.
Ai, caraca, que droga! Atenção, soldados! Identificamos uma irregularidade acontecendo na praça ocidental da zona oeste da cidade. E parece que uma zona de... uma área de força, uma grande força sobrenatural que caiu por lá e eu não sei o que aconteceu. Eu só sei que parece uma explosão de energia cibernética e não é do nosso planeta. E por isso nós devemos botar moral nesse rolê. Nós devemos ir para lá e procurar quem foi o culpado por fazer isso. Se foi a NASA, se foi a CIA, se foram os Illuminati. Quem quer que seja vai ter que pagar pelos seus crimes ocupacionais do planeta. E nós estamos aqui, o Exército Nacional Americano, para impedir qualquer imperfeição ou qualquer anomalia habitacional aqui do nosso planeta e da nossa cidade. Isso é uma irresponsabilidade e é uma... E não tem jeito. A gente vai ter que cair em cima deles. Entendido? Entendido, senhor. Entendido, senhor. Entendido, senhor. Entendido, senhor. Então vamos, soldados. Vamos, vamos, vamos. Todos patrulhando a zona oeste da zona 3. Mas, o senhor, se forem os Illuminati, o que nós poderemos fazer? Bala de borracha! Ah, ah! Tá ouvindo isso, Sonic? Tô! Parecem sirenes! Ou seja, polícia! Ai, caramba! Calma! Vem atrás de mim, a gente vai ter que ir pra minha casa! Vem! Bem-vindo! Essa é a sua casa. Meu Deus, como nós somos fracassados. É, essa é minha casa e você sabe disso, não sabe? Sim, mas sei lá, parece que vendo nessa perspectiva, parece muito pior. Ah, tá bom, enfim. Estelar! Ah, eu também tô com saudade do meu amor. Ei, cala a boca, essa Estelar aqui é minha, ela é do meu mundo. Ai, não. Ela é minha. Porque eu vim de 5 segundos no passado. Ah! Tá bom. Estelar! Ai, meu Deus, será que pegaram ela? Será que o exército pegou ela para fazer experimentos e achar a gente para chegar até nós? Eles devem ter sentido a onda sônica. Ah, mas não tem como eu saber, porque esses dias eu me transformei no Super Sonic invocando o Super e hoje eu acessei minha velocidade máxima. É, ou foi por um, ou foi por outro, mas com certeza o exército está com ela e nós vamos ter que ir atrás dela. Ai, que droga! Sonic. Oi. Vou precisar da sua ajuda. Pra quê? Fala. Vá até a base militar. E ver o que tem por lá. Eu vou vasculhar a cidade. E quando a gente terminar, voltamos aqui. Perfeito. Vamos em busca da nossa Estelar, do nosso amor. Beleza, vambora. Ai, meu Deus. Alguém me tira daqui, eu tô presa. Calma, minha filha. Eu já tô aqui há mais de um ano e eu vou ser liberta agora. Fica tranquila. Senhor Luiz, lá se o Nula da Silva tá livre. É, graças a Deus, agora vou poder tomar minha cachaçinha. Vamos lá. Take one last, no one's around for you. I won't stop. No, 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 no. I won't stop. I won't stop. I won't stop. No, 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 no.